Jogos digitais para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games, o link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Greenman Game, vou deixar o link aí na descrição para vocês. Fala aí, guys, beleza? Eu sou o Hades e estamos aqui de volta para mais um vídeo. Como vocês estão? Tudo tranquilidade? Hoje vamos falar dos copiadores de plantão, de jogos aí que copiaram outros jogos na maciota ali, né, no cantinho ali, e fizeram mais sucesso e foram até melhores em muitos casos que o jogo original. Jogos que copiaram ou se inspiraram. Qual é o limite da inspiração para cópia? Eu não sei. Para mim, inspiração é quando todo mundo copia um negócio. Aí quando muita gente fez, é inspiração. Quando um só pega lá e copia e se inspira, é cópia. Talvez seja essa a definição. Não sei, mas vamos falar jogos aí que copiaram bastante ou se inspiraram bastante em outros jogos, só que consequentemente acabaram fazendo melhor e fizeram mais sucesso. Então, antes de começar o vídeo, não se esqueça, se inscreve no canal, me siga no Instagram lá pra acompanhar ali mais de pertinho aqui esse cara que vos fala. E vambora para o vídeo, deixa seu like aí, vambora. Nós temos aqui Rygar e God of War. Muito se especula sobre a cópia de God of War sobre esse jogo chamado Rygar. Embora Rygar não era um jogo muito popular e nem um jogo tão bom assim, ele era bem repetitivo, ele tinha muitos dos elementos que viria a aparecer em God of War. Rygar era um jogo de 2002 e God of War era um jogo que saiu em 2005. Aqui a gente tinha também lutas ali contra monstros, hack and slash, jogo 3D, passando naquela ambientação bem parecida com God of War realmente. Tudo realmente se parecia bastante. Porém, God of War pegou essa fórmula e adicionou o elemento épico, criando um personagem muito mais carismático, pé da vida, marcante, chutando o popô de deuses, fazendo altos esculachos na sessão da tarde. E aí, né, toda essa mitologia que foi adicionada, os gráficos que eram incríveis para a época, simplesmente ofuscou. E muitos nem sabem o que é Rygar, mano. Eu tô falando aqui, vocês devem estar falando, cara, nem sabia disso, Rygar. Nunca ouviu falar desse jogo. Pois é, porque God of War simplesmente fez muito melhor e ofuscou esse jogo totalmente. Ah, achou que eu ia falar que Overwatch copiou Paladins? Não, na verdade, eu nem me atrevo a dizer quem copiou quem entre Overwatch e Paladins, mano. É uma parada que rola uma discussão gigante sobre isso. Pra mim, um copia o outro, porque tem heróis que o Paladins lança, e vai lá o Overwatch lança um parecido, aí o Overwatch lança um personagem lá, vai lá o Paladins e lança também um parecido. Enfim, eu acho que ambos os jogos ali são mais inspirados nele, Team Fortress. Se for falar um jogo que esses dois copiaram, seria Team Fortress pra mim. Um jogo aí também de heróis, cada um com uma classe, habilidades diferentes, né? É, fez aí um marco, como foi Team Fortress, foi um jogo muito jogado. Tanto que, por mais agora que Team Fortress ele tá mais velhinho, ele ainda tem jogadores. Porém, a grande maioria mudou aí pra esses jogos, como Overwatch e o próprio Paladins. Que, né, levaram no nível maior, lançaram mais variedades, né, com os heróis, habilidades muito mais variadas ali que o próprio Team Fortress. E aí eles conseguiram aquele seu lugarzinho no mercado, se tornando melhor que o próprio Team Fortress, com muito mais jogadores. Sucesso absoluto, principalmente o Overwatch, devido talvez ao marketing dele, embora eu prefira o Overwatch do que Paladins. O marketing do Overwatch ali fez ele alcançar proporções gigantes com os seus personagens, que são bem legais, são bem marcantes. Então, é um jogo aí que teve origem, né, da copiazinha gostosa de Team Fortress, e lançaram seus próprios games e fizeram um absurdo sucesso. Contra e Blazing Chrome. Esse jogo aí lançou ano passado, Blazing Chrome, feito por brasileiros, eu já mencionei ele aqui no canal, inclusive. Ele é o que a galerinha esperava de um Contra, né? Só que eles conseguiram fazer melhor que os Contras atuais. Visto que, né, Konami, querida, tudo bom? Então, né, ela, querida Konami, cagou os Contra total. O último que saiu aí, meu Deus. Contra não é mais Contra, eles não conseguem mais emplacar, eles querem dar aquela modificada na franquia e nunca dá certo aquelas transição para jogos mais atuais. Na verdade, Contra ele meio que ficou marcado mais como realmente um jogo side-scroller, não tem pra onde fugir. E foi isso daí que Blazing Chrome fez, basicamente. Pegou, fez ali algumas coisas no seu estilo, mas com aquela pegada de Contra. Pixel art, 2D, ali, né, em plataforma, difícil pra caramba. Com, cara, os designs desse jogo são muito legais, os chefes, tudo que um ótimo fã de Contra gostaria. Então, esse jogo aí deu um pedala robinho, mano, eu voltei em 2012 agora, um pedala robinho no Contra original, e pra mim hoje é muito melhor em relação
aos contras atuais aí. Crush the Castle e Angry Birds. Quem é um pouquinho aí mais antigo, né? Tem aquele feeling de chega lá, final de semana, né? Internet discada, era mais barato, né? Ou depois da meia-noite. Você entrava lá no site, digitava lá no KD, jogos em flash. Aí tu ia lá jogar um joguinho em flash. Eu não lembro se o Clique Jogos já existia, se ele apareceu depois. Enfim, tinha o Clique Jogos lá que você jogava joguinhos em navegador. E tinha o tal de Crush the Castle. Cara, esse jogo, ele simplesmente consistia em você ter uma catapulta ali, às vezes, com... É Rio de Janeiro, gente. Você tinha uma catapulta, né? E ali ela tinha projéteis, alguns ali diferentes e tal. E você tinha que derrubar as construções com a catapulta, né? Então você atirava, calculava ali o lançamento mais ou menos e mandava tudo abaixo. Pois é, se você tá vendo isso aí, é óbvio que esse jogo remete muito ao clássico dos androides antigos, Angry Birds. Pois é, Angry Birds existe ainda, mas eu quase ninguém ouço mais falar desse jogo, cara. Mas ele foi muita febre e ele foi muito mais famoso, ele poliu o que tinha no Castle Crashers, ele tornou o design do jogo de design mais atrativo para mais público, né? E, cara, simplesmente Angry Birds lançou uma série de jogos aí, cada vez melhorando com sistemas novos, que com certeza, né, deixou o Crush the Castle no chinelo. Sem dúvida, foi um jogo aí que copiou, bem copiado mesmo, Crush the Castle, mas fez num nível absurdamente maior, sem sombra de dúvidas. Mas eu ainda tenho Crush the Castle no meu coração, eu confesso. Talvez você vê na história aí do início dos videogames, dos jogos, você com certeza ouviu falar do Pong, que ele foi um clássico ali, um jogo muito simples, né? No inicial ali nos arcades, depois foi lançado pro Atari, e você consistia em ter duas barrinhas, e você tinha que ficar passando as barrinhas ali pra acertar o projétilzinho que era a bola de ping-pong. Todo mundo aí conhece esse jogo conhecido como o avô, o grande pai aí dos videojogos, que lançou aí um dos primeiros, o Pong. Mas e se eu falar pra vocês que o Pong, ele é nada mais que uma cópia de um outro jogo? É, existem várias cópias de Pong depois dele. Mas o Pong não é o primeiro, ele também é uma cópia, cara. Então são várias cópias da cópia. E que poucos falaram, porque simplesmente ele foi ofuscado, que era o Table Tennis, cara. O Table Tennis, ele foi feito o Odyssey, e foi um pequeno sucesso, mas na época, como o Odyssey ele era de TV ainda, né, e a galera ainda não estava acostumada com videogames, ele não foi tão sucesso igual quando o Atari lançou o Pong nos arcades, né? E aí, cara, o Pong foi tão absurdamente estrondoso que, mano, bugou a mente das pessoas, foi muito famoso e superou Table Tennis, mesmo sendo dois jogos extremamente idênticos. O cara aí do Table Tennis, inclusive, processou a Atari na época, né, que copiou o Pong, só que ele pediu $700 mil, a Atari pagou, mas foi um contrato assim, $700 mil e a Atari podia usar o jogo dele, tipo, vendeu a licença do jogo. Em vez de vender, né, a licença por vendas do Pong, não, ele vendeu de uma vez. E o Pong continuou vendendo muito. Então, esse pagamento aí que a Atari deu pro cara, tipo, de consolo pra poder vender a cópia do jogo dele, rendeu rios de dinheiro pra Atari, mano. Então, quando você vê o Pong, você vai pensar, olha o Hades lá falando que o jogo não é o primeiro. Ele copiou um outro. Loucura, loucura. Guitar Hero e Guitar Freaks. Guitar Freaks foi lançado pela Konami. Oi, Konami, te odeio. Lançado pela Konami aí, em 99. E era um jogo também igualzinho o Guitar Hero, só que com três botãozinhos de guitarra, né? Esse jogo fez sucesso nos arcades, foi levado pro console. E, entretanto, né? O Guitar Hero, vendo essa ideia, achou legal, maneiro, genial. Foi lá, colocou mais dois botãozinhos, né? E lançou as guitarrinhas dele, ou no controle, e dava pra jogar Guitar Hero. O sucesso de Guitar Hero deve-se em conta, né, que ele ofuscou totalmente ali o Guitar Freaks, pelo fato de que eles conseguiram aí, né, contratos, licenciamento de bandas famosas. Então teve músicas famosas lá pra você poder jogar na guitarra. Isso, meu amigo, foi um sucesso total e Guitar Freaks morreu, porque Guitar Freaks só tinha suas musiquinhas próprias lá, não tinha nenhuma música de peso. E aí esse foi o segredo pro Guitar Hero conseguir ofuscar totalmente o Guitar Freaks. Os Battle Royales da vida, porque é difícil saber quem copiou quem no meio de 50 milhões e 800 Battle Royales aí lançados diariamente. É muito jogo de Battle Royale, pelo menos hoje em dia isso daí deu uma queda, né? É, tô ficando feliz, ó, o mundo tá andando pra frente, hein? Porque, meu Deus. Enfim, a gente teve aí, né,
Os primeiros casos de Battle Royale, se eu não me engano, surgiu lá no Minecraft com Hunger Games, né? Que imitava o filme, blá blá blá. Mas o primeiro jogo realmente a ser lançado com esse foco em Battle Royale seria, pelo menos o mais popular, o H1Z1. Esse jogo aí ele ficou bem popular na época, né? Você cai no mapa com vários jogadores, o bagulhinho vai fechando, aí você tem que atirar no amiguinho e chegar em primeiro lugar. Outros jogos aí lançaram tendência, né? Mas que vieram aí o PUBG, o PlayerUnknown's Battlegrounds, que copiou, né, o H1Z1, o estilo de H1Z1, e consequentemente o Supremo Fortnite aí, que também se inspirou nesses jogos, mas que hoje é um sucesso absoluto, fez muito melhor, pelo menos melhor o suficiente para cair na graça do povo. E aí todo mundo hoje basicamente fala de Fortnite muito mais do que PlayerUnknown's Battlegrounds, jogam muito mais que PlayerUnknown's Battlegrounds. As atualizações de Fortnite, os eventos realmente são bons, são bem feitos, cativam bons players, muitos players, e aí é cada vez mais gente jogando Fortnite, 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 Fortnite o dia inteiro. E aí Fortnite ficou famoso e ganhou esses dois jogos, embora seja um jogo inspirado totalmente nesses dois que o antecedem. E, guys, esse aqui é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de seu like. Se inscreve no canal se não é inscrito ainda. É nóis, grande beijo, beijo no popô, abraços e fui!